ao show de máquinas da New Holland. Aqui você vai conhecer parte de nossas máquinas premiadas, reconhecidas mundialmente por produzirem mais, com tecnologia de fácil operação e manutenção de rotina simples, com uma rede de concessionárias preparadas para melhor atender a sua necessidade. Tudo isso e muito mais você vai poder acompanhar de perto aqui no estande da New Holland Expo Inter 2015. Vamos receber agora, senhoras e senhores, com vocês um gigante brutal, T8385. O mais novo lançamento da família T7, o modelo T7260 e o imbatível T7175. Todos os modelos estão sendo operados pelo sistema de piloto automático PNM New Holland. Repare que os nossos operadores estão fora da cabine e que os tratores estão operando exclusivamente pelo sistema de piloto automático PLM. E PLM é New Holland! Modelos de 110, 120 e 130 cavalos, que podem vir plataformados ou cabinados, com configurações de pneus duplados ou balão, tornando o T6 o trator mais versátil da sua categoria. Então, manda ver. Obrigada, pessoal. De cabuloso e o panado da cor esconde o poço da disponível. A tecnologia de agricultura de precisão da New Holland se chama PLM e pode ser melhor observada nesse movimento conhecido como truco da coragem. Observem! Vamos aplaudir a precisão, a tecnologia RTK, que permitem repetibilidade com erro menor do que 3,8 centímetros. Vamos conversar agora com a especialista de PLM, Graziele Silva, que vai nos apresentar um pouco mais sobre essa tecnologia. Boa tarde, Grazi, vamos aplaudir! Boa tarde, Thiago! Boa tarde, gente! E agora, observem toda a confiabilidade dos tratores da família T7. Senhoras e senhores, com vocês, o SP2500 Premium. Yeah.
organizador. Para falar de pulverizador, nós vamos chamar os especialistas. Dionísio Júnior, ele que é operador da máquina, e Carlos Schmidt, uma salva de palmas. Dionísio, desceu rapidinho, mais rápido que a... mais rápido que a desmontagem da loader, quase. Olha, para ganhar da loader eu não consigo aterrissar perfeitamente, mas eu consigo. Tá. Me conta uma coisa, como é que se faz rápido essa abertura de barra? Assim, não tem nenhuma manivela ali em cima, não veio se fazer nada disso. Carlão, a manivela tá um pouco em desuso ultimamente, né? Pensado o tal do método hidráulico, que facilita bastante a vida do operador. Com o acionamento de apenas uma tecla, eu consigo fazer a abertura das duas barras e as ponteiras simultaneamente. Muito bom. E me conta uma coisa, a gente tem um pulverizador bem alto, que altura que ele tem? Essa máquina, Carlão, tá com 1,65m de altura. Por que tem que ser tão alto, Dionísio? Carlão, hoje... Como é que ele faz a transposição de obstáculo? É, a última rampa aqui tem uns roletes que eu consigo fazer com que ele patine. E a gente vai mostrar um aparato que ele tem, que é o IntelliDivider. Esse IntelliDivider, ele vai transferir o óleo da roda que está patinando para as outras rodas que estão tracionando, e ele vai ajudar com que a máquina transponha fácil esse obstáculo. É uma situação comum de lavoura, que a máquina precisa dessa função. Enquanto ele vai posicionando o pulverizador, eu quero falar um pouco para vocês sobre a distribuição de peso dele. O nosso pulverizador tem um tanque central, né? Porque a gente consegue dividir 50% igual para cada eixo o peso da máquina, tá? E isso aí faz com que ela tenha mais estabilidade, tanto faz com o tanque cheio quanto com o tanque vazio. Um outro destaque muito forte desse pulverizador é o sistema de suspensão, que usa molas. É, normalmente, os pulverizadores utilizam um sistema de bolsa de ar, mas só para vocês compararem a estabilidade e segurança da bolsa de ar com a mola, é pensar um pouco como é que está em casa. Na nossa casa, a gente tem um carro ou uma caminhonete que trabalha com sistema de suspensão de molas, que é mais seguro, né? É, e não com suspensão a ar. Aqui, o Dionísio vai fazer a patinação da máquina agora. Vocês vão ver que é uma situação normal de campo. Então, para transpor esse obstáculo, basta com o acionamento do pedal e ele vai conseguir passar rapidinho isso aí. Pode passar, Dionísio. Então, só acionou o pedal e no momento que ele precisou, transferiu todo o torque para a máquina. Então, de um modo simples, fácil e bem eficiente. Isso aí é a New Rock, ok? Obrigado, pessoal. Obrigado, Carlão! Tudo que dá na TV, minha mulher quer fazer, não perde as contas. Nesse momento, a New Holland tem o prazer de apresentar toda a força e tração brutal do nosso maior trator produzido no Brasil. Senhoras e senhores, com vocês, o Godzilla T8385! Corretivo do meu modo. No quarto deixei trancada 15 dias aprisionada e com ela não me incomodo. Aqui não, posso até não ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação é chucra, a verdade ninguém furta, sou bruto, rústico e sistemático. Você acabou de assistir mais um vídeo aqui do canal do Foguinho.